sai cantada. Isso faz muito tempo. Faz tanto tempo que a gente nem lembra muito bem como começou. Chico, lenhador, ainda nem sabia que a terra era redonda. Passos à frente e uns atrás. Passos à frente e voltam pra trás. Passos à frente e uns atrás. Passos à frente e voltam pra trás. Passos à frente e uns atrás. Chico foi caminhando pela estrada. Foi ficando pequeno, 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 até que se perdeu no horizonte. Onde estava Dinha, Chico Lenhador? Mas me diga, onde é que você vai? Eu procuro um estábulo, velha, onde o menino vai nascer. E você vai saber onde nascerá o tal menino? Velha, eu sonhei. Que? Basta sonhar e partir. A estrela da madrugada, velha, vai me guiar e mostrar o caminho sagrado. O lugar, e com ela, três reis magos, vindo de três países do Oriente. Lembrei de três países agora. Mas se fosse hoje em dia, por aqui se chamariam Argento, Argentina. Chegou de manhã, Chico acordou, apagou a fogueira, recolheu alguns gravetos para não faltar na hora certa e, com um punhado de terra na mão, desenhou um coração. Chica! Ô Chica! Eu não quero ser esquecido. Por isso que eu vou voltar, Chica. Eu vou voltar no começo do outono. Ou no fim da primavera. Ou talvez depois do outono, da primavera, do verão. Não, Chica. Eu vou voltar depois do corte da madeira. Que são nos meses que não tem R's. São nos meses de maio, junho, julho e agosto, Chica. Eu volto depois desse tempo com a história de Deus. Com a história do menino. Com a estrela guia, bordando no céu sem erros. E eu ainda volto com a história dos três reis magos. Adeus, Chica. Adeus, Chica. Oh, mais passos. Chico, eu tô ouvindo tua voz, Chico. Você tá procurando o Chico? Sim. Partiu. Partiu? Eu sou Chica. Ele pediu pra eu ficar, pra eu esperar. Eu não posso. Eu penso nele. E quem é que não pensa em alguém? Sem perder a ternura. Aonde você vai à próxima fogueira, Chico? Aonde? Em qualquer lugar. No estábulo, num presépio, na cidade de Belém. Toda caminhada. Já fui Pinheiro, já fui
Tudo certo ou tudo errado? Quem foi ou não foi? Foi no século passado. Foi o pai que me ensinou. Tudo certo ou tudo errado? Quem foi ou não foi? Foi no século passado. Era só isso? Era só isso? Três espantalhos cravados no chão, se resumia a isso toda a história. Foi aí, de dentro da barriga dos três espantalhos, saíram os três reis. Só que eles não eram mais três reis. Agora eles eram três mendigos. Desce e reverse das chaves, girando, girando, vão girar. Já foi pinheiro, já foi jacarandá.
Chico! Essa história nos foi contada e cantada. Faz tanto tempo que a gente nem lembra muito bem como começou. Mas nós continuamos contando, cantando. E ficaremos felizes se algum de vocês pudesse lembrar das melodias delas. Das frases de uma palavra. Para contar pros seus filhos. Para contar pros seus netos. De boca em boca. De boca em boca. De boca em boca. Consolo.
rei que nem sabia que um dia ia chegar a ser rei. Mas ele vai descobrir. Descobri quem ele era. Ou quem ele é. Presta atenção e me acompanha. Dois pra frente e um pra trás. É fácil. Dois passos à frente só. Chico carregava nas costas uma pequena floresta, gravetos, lenha, pedaços palos. De paus com pequenas formigas perdidas. Formigas? E procuravam ainda um caminho ao formigueiro. Procuravam entre raízes e cortiças, perdidas na memória. No alto do lenhador, as folhas secas também tinham. Eram as joaninhas distraídas, pintadas de vermelho e de amarelo. Amarrava nas costas, inventando os caminhos. E andou dois, três dias e sete e mais. Andava assim dois passos pra frente, só um pra trás. Dois passos à frente e um pra trás. Três, sete, 14, 19 e mais. Chico, quando caminhava a céu aberto, descansava a céu aberto. E quando chovia, Chico inventava um telhado. Chico caminhava e à medida que ele caminhava, as pessoas na estrada que estavam trabalhando ofereciam para Chico água, pão e vinho. Que água fresca, Chico? Água fresca? Era. Mas antes, eu preciso acender o fogo. O primeiro fogo. Ai, Chico. Entendeu? Dois passos pra frente. Fogo sentido! Eu quero água! Chico, quer vinho? Quero! Ô, Chico, quer banana? É verde, mas eu quero. É, ia dar uma banana madura, né? É. Vou comer quando isso aqui? Faz aí. Isso aqui é da semana passada. Cadê? Olha! Saúde! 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 Saúde, saudinha, Chico Lenhador! Mas me diga, onde é que você vai? Eu procuro um estábulo, velha. É? Onde o menino vai nascer. O menino filho de Deus. É. Mas, Chico, oi. Somos todos filhos de Deus. Ah, somos! Mais de mil! Somos todos filhos de Deus, para sempre. Mas fale, Chico, como é que você vai saber onde nascerá o tal menino? Velha, eu sonhei. Que? Basta sonhar e partir. Ah? A estrela da madrugada, velha, vai me guiar e mostrar o caminho sagrado, o lugar. Ah? E com ela, três reis magos, vindo de três países do Oriente. Ah, não sei, Chico. Mas... Chico ainda nem sabia que o mundo era redondo, que países tão distantes têm nomes sempre tão raros. Eu ainda nem sabia que o mundo era redondo, que países tão distantes tem nome sempre tão caro. Mas que país? Que nome, Chico? Olha, lembrei de três países agora. Três. Tibete, Armênia
hoje em dia por aqui se chamariam Argento, Argentina, Uruguai, Pará, Paraguai, Chile, Peru, Equador, Bolívia e Colômbia, Guiana, vem Venezuela, vem Brasil, uma estrela já do Chile. Somos você, a nós, somos os sete, nós somos o Cone Sul. Mas esse tempo é tão longe, deixa ver com a gente. Tudo era muito longe, tantos esses pais talvez. E um dia, chegará a nossa. Chegou e disse o seu sonho ou a sua profecia para um lenhador sonhante. Para você, Chico. Para mim? Um lenhador sonhante, Chico. Um lenhador real. Real igual a todos nós. Para ver o menino filho de Deus que vai nascer. Menino é sempre menino. E Deus é sempre pai. Ele foi unido. Os meninos serão sempre lembrados por muito tempo. É? Agora nós vamos dormir. Foram todos dormir. Igual a todos nós. Quando chegou de manhã, Chico acordou, apagou a fogueira, recolheu alguns gravetos para não faltar na hora certa e, com um punhado de terra na mão, desenhou um coração. Chica! Ô, Chica! Eu não quero ser esquecido. Por isso que eu vou voltar, Chica. Eu vou voltar no começo do outono ou no fim da primavera. Ou talvez depois do outono, da primavera, do verão. Não, Chica. Eu vou voltar depois do corte da madeira, que são nos meses que não tem R's. São nos meses de maio, junho, julho e agosto, Chica. Eu volto depois desse tempo com a história de Deus, com a história do menino, com a estrela guia bordando no céu sem erros. E eu ainda volto com a história dos três reis magos. Adeus, Chica. Adeus, Chica. Volto depois do corte da madeira, Chica. Nos meses sem R's. Adeus, Chica. Adeus, Chico Moreno. Adeus, moça. O menino vai ser sempre lembrado. E o menino disse: Ô, mãe, eu também não quero ser esquecido. Eu nunca vou te esquecer, meu filho. Mãe, me dá um beijo. Passavam dias, semanas. Chico carregava a luz. Carregava um fogo para esquentar a vida, o assovio descansando, os machados num saco debaixo do braço. No coração tinham tantas lembranças, eram tantas lembranças. Tantas lembranças. Saudade é sempre um coração. Saudade, coração, saudade é sempre. Um punhado de terra, muitas seivas, umas formigas enfileiradas atravessando o centro do coração. No meio, bem no meio, um bilhete. Dois passos na frente, vem sol, pra trás. Dois passos na frente, vem sol, pra trás. Dois passos na frente, vem sol, pra trás.
Eu sou Chica. Ele pediu pra eu ficar, pra eu esperar. Eu não posso. Eu penso nele. E quem é que não pensa em alguém? Você. Você pensa? E você? E você? E você? E você? E o senhor? Pois é, eu também penso. Penso no Chico. Não posso ficar, não posso esperar. Chica! Aqui nesse coração, bem embaixo da sombra dessa árvore, ele deixou um bilhete pra você. Ele me deixou um coração? Um bilhete? Ele tá dizendo... Chica! Chica, eu... Vestir o corpo e o coração com capas e capuzes, com verde do arvoredo, com verde do limão, com saias e babados, com capas e brocados, com a cor da lama seca, com a cor do meu irmão, com capas e babados, com sedas e brocados, com a cor da lama seca, com a cor do meu irmão. E é pra ele se proteger. E eu vou caminhar. Pelo caminho eu vou plantar flores pra enfeitar a estrada do Chico. E frutos pra alimentar todos os filhos de Deus. Digo pro Chico plantar também mais frutapão, mais árvore. E não esquecer de apagar o fogo. Sempre. Sempre. Agora eu vou caminhar. Ao amanhecer ou à noite adentro, o mundo gira, gira, e eu procurando até encontrar. Mais ele caminha, mais homens, mulheres, crianças vão atrás dele. E sempre a mesma pergunta. Aonde você vai acender a próxima fogueira, Chico? Aonde? Em qualquer... No estábulo, num presépio, na cidade de Belém. Ou pode ser naquela rua que tem nome de passarinho, naquela outra que tem nome que foi de um dono de um bingo, ou naquela outra rua que tem nome que foi de um presidente, mas que já é esquecido. Em qualquer lugar eu acendo a minha fogueira. Mas, Chico, e se for verão? Verão, inverno, nestas terras. Acontece sempre, cai a temperatura. Olha, precisamos esquentar as sopas e os cozidos. Pra festejar comendo e cantando. Quem é que vai comer essas comidas gostosas? Os que cuidarem dele, do menino. As pastoras, os pastores, os reis do Oriente, o público também. A sua mãe Maria. O carpinteiro José que fez o berço. Ó, duas éguas, um periquito. Um cachorro. Até os anjos da guarda e os anjos da anunciação vão comer uma canjica branca. Uma canjica branca. Eu nunca vi. Ah, eu já vi. Não, mas tá bom. Para. Meu Deus, eu fecho os olhos pra sentir a doçura. Mas sabe o que eu não entendi, Chico? Oi. Como é que esse menino vai ser reconhecido?
através dos três reis magos que vão me guiar e que já desenharam no mapa o nosso encontro nos caminhos cruzando, na cidade e na estrada de Belém. Mas e se Chico errar? Se Chico errar, outra criança será. Menino é sempre menino. E Deus é sempre Deus, em qualquer lugar. Deus é sempre Deus em qualquer cidade. Qualquer cidade é sempre cidade. Em qualquer lugar, Deus é Deus. E vai é sempre vai, em qualquer lugar. Sem elas, vai ser fácil. Vai ser difícil. Perigos, tropeços e dores. Toda caminhada tem poder de cercar perto e longe. Toda caminhada tem. Agosto, que são os tempos de cortar a madeira para não dar bicho na madeira e ela durar a vida toda. Pois bem, neste sonho era um tempo sem R's e era um tempo sem guerra. Chico, oi? Os carpinteiros sabiam disso. Sabiam. Os construtores sabiam disso. Sabiam. Os artistas sabiam disso. O tempo sagrado sabia. E as velhas também sabiam. Sabiam. Minha avó, minha madrinha, faz chitão dessa rendinha. É coisa fina, vestir o corpo e o coração com capas e capuzes, com verde do arvoredo, com verde do limão, com calças e babalus, com sedas e brocados, com a cor da lama seca, com a cor do meu irmão. E as velhas continuam sabendo, continuam ensinando e contando para os filhos e netos. Cuidado, Chico! Cuidado, cuidado, rei! Maio, junho, julho e agosto, sem R. Nenhum R. Mas a madeira tem R. A madeira tem R. A madeira tem R. E só o amor e a dor. E tudo se mistura. A ocasião faz o ladrão. O ladrão com R! A ocasião faz o ladrão. A ocasião faz a guerra. Guerra com dois R. E a ocasião faz a paz também. A paz sem guerra. Paz sem guerra. Chico estava dormindo. E foi aí que, de repente, de dentro do sonho do Chico, começaram a sair homens, mulheres, crianças, só que todos enfeitados de azul e de vermelho, enfeitados de fitas de flores, e todos carregando gravetos para acender o fogo e dançar em volta dele. Viva o azul, Ultramar! Viva! Viva o vermelho e
confeccionista porque tá de água. Não, tá errado. Tá. Fica pior. É impressionante. Esse é outro momento. Agora é a hora de chegar os três reis. Os três reis magos que Chico tanto esperava. Eles vinham trazendo suas coroas de ouro, de prata e de bronze. Vinham trazendo ouro, incenso e mirra. E vinham falando umas línguas todas misturadas, umas línguas que mesmo que a gente entendesse, perceberia que são línguas muito antigas, de outros tempos. Baltazar Baldeus Suspiroso. Primavera veremos nós em fire. Esquisitão. Tudo bem. Sempre. Chegaremos no Veres Soles para sempre. Vou decifrar. Sabe o que eles disseram? Não. Antes e depois do verão. Ah, e o que significa primateres? Primateres significa chegaremos em Veres Solis. E o que é Veres Solis? Vou decifrar. Veres Solis significa chegaremos no verão. Veres traço Solis. Mas e o que pretende? Mercão com cabes sol coronatos. Coronatos. Mas isso fosse hoje em dia. É língua de hoje em dia, o que seria? Hoje, Jupe, hoje chega. Não, mas e se fosse na língua de hoje em dia? Para em quatro colipassonta. Colipassonta, que bonito! Sempre três. Colipassonta é lindo, sempre trepos, corifes. Corifes. Trepos, sempre. Sabe? É bonito. É lindo. Mas não esqueçam que o bonito às vezes sai caro. Chegou. Você tá entendendo alguma coisa? Não. Vamos fazer um esforço para que ele possa entender. Tenta se comunicar com sinal, pelo menos. Ó, muito. Desse jeito a gente não chega no fim. Olha, vamos fazer assim? Quem acabou aprendendo a língua de hoje em dia foram os reis mesmo. Primavera no começo! Chegaremos no verão? Chegaremos no verão de setembro a dezembro. E aqui esperamos um outro rei, mas este rei é sem coroa. Sem coroa, outro rei, Chico Lenhador, com o fogo e a luz. E levará o fogo até o presépio pela Estrada de Belém. Em dezembro. E é lá na Estrada de Belém onde nascerá o menino Deus, o menino rei. É, Belém, Belém, Belém. Reis de Deus e só nascem em palácio. Ai, castelos de metal. Não, esse não. Ônix, ai, esmeralda. Sim. Esse não. Estátuas, espelhos, cinzelados e raios. Não. Esse está entre madeiras, isso. Entre paus, entre cheiros, isso. De orvalho e de leite ordenhado, isso. E de estrume também. Estrume, estercobostes. Isso. Estercobostes. Já viram que esse nascerá no estábulo? E todos continuaram festejando a chegada dos três reis do Oriente que tinham chegado. Chile, Peru, Ecuador, Bolívia e Colômbia.
a notícia se espalhou como uma tempestade, porque a terra, sendo de bandidos, era terra de ninguém. Eles vinham com seus cavalos, carregando atrás de si umas nuvens negras e carregando carroças cheias das mercadorias roubadas. Eram os bandidos e chegaram durante a noite. Mais uma figura do presépio. Chico agora é real, como eu, como vocês, como você aqui, somos todos reais. E no sonho, um sábio chegou e me disse outras coisas, mas além dessas coisas que o sábio me disse, eu via três reis, e era muito real esses reis. Eu via no sonho as velhas cantando, os anjos revoando, e alguém chegava e dizia para mim: Chico, só uma vez, só uma vez. E eu nem sei o que quer dizer só uma vez. No sonho também chegava a Chica e ela deixava um presente para mim. Talvez ela tenha deixado esse presente com alguém. O que foi que a Chica disse para você? Ela tá atrás de mim? É algo parecido. Se você vê a Chica, você diz pra ela não esquecer nem do sonho, nem da ternura. Mas, assim como no sonho, onde estão os reis magos? Baltazar, Melchior, Gaspar, onde estão? Chico, ali nos caminhos cruzando, os bandidos prenderam e amordaçaram o rei da mirra e do incenso. O rei do ouro e do mel, Chico. O rei das sedas e das fazendas. É, Chico. Os três reis das cantigas. Das três cores. Três cores. Vermelho, amarelo e azul. Chico, você vai ter que lutar. Eu luto. Mas só uma vez pode se lutar com os bandidos. Uma única vez, Chico. Só uma vez. Só uma vez. Só uma vez. Cuidado, Chico. Estou vendo. Cuidado, Chico. Cuidado, Chico. Yeah.
Mas Chico era só um. Os bandidos eram quatro, mas pareciam mil. Socos, pontapé, maculelê, capoeira. Pareciam dançar. Parecia carnaval. E Chico lutou. Mas Chico era só um. E os bandidos eram muitos. Foi num determinado momento que Chico caiu, os bandidos pegaram ele e pregaram na Rosa dos Ventos. Como era um tempo muito antigo, antes do outro filho de Deus ser crucificado, não havia ainda sinal da cruz para exorcizar o mal. Era assim que se fazia para os quatro cantos do mundo. Tudo se mistura. Ô, velha, você vai ter que rezar. Encontrá-los e ir com ele para a cidade de Belém. Estão os reis magos. Eu lutei como quem luta contra a fome, como quem luta contra a fome, a miséria e a dor. Eu lutei, se precisar eu luto outra vez. Só uma vez pode se lutar contra os bandidos. Uma única vez, uma vez. Não, eu quero apenas mais uma vez, uma segunda vez. Eu não quero vencer. Eu quero apenas libertar os reis e ir com eles para a cidade de Belém e procurar a liberdade, porque procuro e sei que ela ainda não tem preço. Uma vez só, mais uma vez. Mas você vai ter que procurar, porque a terra é redonda. Procuro,
que no alto da estrada apareceram os três bandidos recortados contra o céu. O silêncio era tão grande que dava para ouvir até o vento. Foi quando o vento mesmo bateu nas capas que elas se encheram ameaçadoras. Pantalhos cravados no chão, se resumia a isso toda a história. Foi aí que de dentro da barriga dos três espantalhos saíram os três reis. Só que eles não eram mais três reis. Agora eles eram três mendigos. Verso e reverso das minhas mãos, das moedas que rolaram. Pelos abismos fontes, armadilhas, os portais. Mas e se fossem reis? Ai, não, mendigo. Mas e se fossem reis? Mas é
milagres ainda são possíveis. Pelo menos aqui no teatro. Ou em algum altar. Altar? Mas só rezando. E rezando forte. Não, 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 não. Agora é preciso... É preciso parar um pouco. Acendeu a luz. É. Isso é sinal de que é hora de parar um pouco. É preciso sair daqui e voltar no começo da história. Porque agora não tem mais reis. E nós precisamos dos três reis. E agora é só o reverso da mão, uma esmola. Mas o que, é que faz de um rei um rei? Você é filho de rei. Você, quem é você? Você? Mendigo, o ator. Sou também ator. Que faz o mendigo. E seu pai? Seu pai era rei? Não, o meu pai era tecelã. E o seu pai? Seu pai era rei? Não. Meu pai, ele era psicólogo. E ele é o quê? Ele era psicólogo, mas hoje ele é gerente de recursos humanos. O que é isso? Ele trata os empregados. E o seu pai era rei? Não, meu pai era... Seu pai? Carpinteiro. O seu? Meu pai era agricultor. O seu? Meu pai funcionário público. O seu pai era rei? Não, meu pai era ferroviário. Mas ele também tocava. Gostava de tocar. Por isso que eu tô aqui. E seu pai, Chico, era rei? Não, meu pai era chapa. Ele é chapa? É, ele carregava, descarregava caminhão. E o seu pai, maestro? Meu pai era rei só se fosse das estradas, que ele era caminhoneiro. E o seu? O meu pai era barbeiro. E o seu? Meu pai, ele foi mecânico de helicóptero. Teco-teco. E o seu? Meu pai foi professor de história, cantor. Não era rei. Não era rei. E o seu? Operário? E o seu pai era, por acaso, rei? Fotógrafo. Fotógrafo? E o seu? Comerciante. Seu pai é rei? Pois não. O que, que ele é? Advogado? Aham. Advogado de um rei? Não? E o seu? Ele é músico. É músico? E o seu, né? Eu era aposentado. Era aposentado? Mas, pelo jeito, não tem nenhum filho de rei. Nem de imperador. Bom, mas dizem que a voz do povo é a voz de Deus, não é? Pois bem, pois foi o povo quem descobriu por ali um cavalo branco. E trouxe para que Melchior montasse. Foi o povo quem descobriu por ali um cavalo negro que Baltazar montou. E foi o povo quem descobriu um cavalo azul que Gaspar montou. Vai lá no fundo, vocês trazeram o cavalo. Arame e as mulheres fizeram coroas para vestir os três reis. E das toalhas de mesa, das roupas de cama, cortaram três capas e os três reis mendigos vestiram. Presentes. Os presentes. Roubaram os presentes. Roubaram todos os presentes. Roubaram. Mas nós temos um presente. Qual presente?
nós temos o Chico Lenhador, com fogo e a luz. Chico Lenhador? E foi aí que o povo trouxe um jumentinho que Chico, o lenhador, morreu! Ei, Chico! Partiram para a estrada de Belém. Vamos, Chico! Vamos! Nessa viagem aconteceram muitas coisas, mas sabendo que vocês querem mesmo se alegrar com o final dessa história, eu digo que Chico chegou a Belém. Quase Belém. Chegou no tempo certo. Certíssimo. Chegou no tempo bom. Muito bom. Chica, sua vez. Oh, meu coração, capas e capuzes, com verde do arvoredo, com verde do limão, com calças e babados, com sedas e brocados, com a cor da lama seca, com a cor do meu irmão. Com calças e babados, com sedas e brocados, com a cor da lama seca, com a cor do meu irmão. Lembrar o nosso herói.
Chica, não tem problema. Os encontros e os desencontros também são muito importantes, Chica. Não tem problema se você chegou antes ou depois. Então, Chico, acendamos os 4 pontos cardeais. Nasceram os meninos. O meu nasceu no leste. O meu aqui no oeste. O meu, Chico, nasceu no norte. Norte. E o meu nasceu aqui, Chico, no sul. No sul. Chica, eu tenho que te contar um sonho. Essa noite, num sonho, o sábio me disse que antigamente tinha um ator, um poeta, chamado Caldeirão de la Barca, que fez um teatro chamado A Vida é Sonho. A vida, a é, vida é sonho, Chico. Então, as crianças que nasceram são sonhos e são vidas. Precisamos cuidar dessas vidas e desses sonhos, Chica! Chico, nesse sonho, você é o 4º rei e será coroado. Chico. Oi. Na história, no teatro do Caldeirão de la Barca, o herói vira rei. Salve, Chico Lenhador, o 4º rei mago! Essa história aqui que vocês acabaram de ver pode ser contada em qualquer lugar. Se ela for, por exemplo, se ela fosse contada, por exemplo, no, sei lá, no hemisfério norte, estaria nevando agora porque está fazendo muito frio. Aí vocês estariam usando casacos aqui. Agora, como ela é contada aqui no hemisfério sul, tá esse calor e pode ser que chova daqui a pouco. Que meu filho me chamasse My Mother. Oh. Mama! Mamá! Mamé! E se fosse contada na China? Ah. Não sei. Mas na China eu não sei. Mas se fosse lá na Bahia, meu filho ia me chamar de Mãinha. E se fosse contada em Buenos Aires? Aí em Buenos Aires seria Mi Mamita Querida. E se fosse contada na Galícia, Leopoldo? Mamainha! Só tem uma coisa a dizer sobre isso. Madama, mi mãe e mamá, hoje é dia dos filhos da terra e tem mais. Madama, mi mãe e mamá, hoje é dia de todos os deuses, dos 4 pontos cardeais. Nasceu meu menino de olhos azuis. Nasceu meu menino, são negros seus olhos. Nasceu cantando, nasceu a sombra, azul e verdade.
Você quer mais? E a temporada, essa primeira, acaba amanhã. Depois vamos voltar com o Chico Lenhador e devemos voltar com todo o nosso repertório. E ainda, quem sabe, vem novas surpresas, que a gente é assim bastante fecundo, né? Vai criando. Então, agradeço muito e é isso. Voltem aqui sempre. Obrigado. Obrigado.